Os caras tão só humilde, ninguém falou nada. Eu tenho boca falando que quer pra ter nome. Pra aquela pessoa com as mulheres do mundo. A luta não existe. Quanto menos esperar o teu perfume. Já tô bebendo perfume. A defesa se torna bonita. Ainda mais quando é final, pra gente ser tricampeão, pra entrar na história. Estamos entrando na história, campeão brasileiro, campeão do Brasil, campeão do Supercopa. Vamos buscar o tri, vocês merecem. Estavam todo dia com força, confiança, um amigo do outro. O Danilo se esforçando lá, ele não sai nunca depois das seis, porque tá ali focadaço. Então vamos buscar esse título aí com confiança, muita comunicação, bastante concentração. Informação, não sai o João Paulo jogando. Provavelmente o Pedro Castro entrou no lugar dele, o primeiro batedor deve ser o Edu. Usa as informações do teu coração ali, o sentimento da hora, tá? Com inteligência, tá? Sim. Nós temos as informações, dão bem os caras. Um jogo sobre isso, né, Dudu? Que faz valer a pena. Tá aí se recuperando de uma cirurgia, mas títulos como esse que faz valer a pena tudo aquilo que a gente passou. Rapaziada, são inúmeras as razões pra gente subir lá em cima agora e dar vida por esse título. Nossos familiares que sofrem, torcem pra caralho pela gente. Professor Tony, nosso comandante chegou aqui de coração aberto. Hoje completa 52 anos. É um tricampeonato que só aconteceu duas vezes na história, enfim. São muitas as razões. E esse favoritismo, Hulk, Arana, exatamente como vocês falaram. Não é pela entrevista, não é rede social. É hora que o juiz apitar o início do jogo. Aí sim. É hora de suar sangue. Ali sim, é dando a vida um pelo outro. Não deixando os caras gostarem do jogo. Fazer um grande jogo, confiante, seguro. Fazer uma grande partida. Eu vou dizer pra vocês. Vou dizer um negócio pra vocês. A maior razão desse tricampeonato, só você, Hélio. Teve a oportunidade de ganhar desses caras em uma final, e uma decisão. Pra todos nós, é a primeira. E nós não vamos deixar de escapar. Vamos trazer esse título de volta. E volta pra prateleira. Pessoal de fora, preparados também. Pessoal de fora, atento. Não entre na catimba.
único, rapaziada! Momento único! Colocamos tudo pra fora! Alô pra caralho pra chegar na final, rapaziada! Não podemos deixar escapar! Todo detalhe é importante! Concentração, concentração! Vamos deixar escapar, rapaziada! Vamos deixar escapar! Imagina como vai ter de vestiário! Daqui 90 minutos! E assim vai ser! Outra vez que a neva aqui pra ver! Com a mesma humildade de sempre! Com a mesma humildade e intensidade de sempre! Vamos lá! Boa, rapaziada! Boa, final! Vem, vem! Achamos o nosso trabalho, gente! Sempre foi! Sem a bola se ajudando pra caralho! Sem a bola se ajudando pra caralho! Nós trabalhamos muito! É isso! Bora! É trabalho! É trabalho! É isso, Orlando! É isso! Trabalho, viu? Tamo junto. Chegando, fechando. Mantenha medo de ser protagonista, rapaziada. Não tenhamos medo de sermos protagonistas. Pra isso que a gente entra em campo, pra ser protagonista. Nada além disso. Vamos aí. Amor. Esse é o final. Tem que jogar para ganhar. Tem que jogar para ganhar. Finale se gana, ¿eh? Vamos, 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 vamos. Vamos, vamos, vamos. Todos los detalles, todos los detalles. Tácticamente sabemos cómo hay que jugar. Ustedes saben cómo tienen cuatro tipos de partidos. Saben cuál es tu partido. Mucha humildad, mucha humildad. En equipo, en equipo. Pues llegamos hasta acá, ¿eh? Vamos, vamos. Precisamos ter vontade, gente. A gente sempre teve vontade e humildade. E saber que se vamos ganhar, se a gente ganha, tu vem pra caramba se ajudar. Aconteceu tudo ano passado porque a gente trabalhou pra caralho, nada que era do céu. Nada que era nosso irmão. A gente ralou pra caralho, a gente sofreu pra caramba. E pra ganhar hoje vai precisar muito disso, né, Capitão? Isso aí. Vamos lá todo mundo junto, já começou agora. Pra cima dos caras. É o tipo de jogo que não precisa vir aqui o nosso comandante, o Rodrigo, o Hulk, eu, os mais experientes, chegar aqui e tentar motivar. Dentro mais novo ou mais velho. O jogo já tem uma motivação extra. É um clássico. É uma final. Por ser clássico, já nos motiva. Por ser final, mais ainda. Seja independente aqui, seja em São Paulo, seja no Rio, seja no Uruguai, Paraguai. Clássico é clássico, rapaziada. E clássico não tem que jogar bonito, não. Tem que vencer. E hoje, mais do que nunca, a gente precisa vencer. Para concluir o nosso segundo objetivo, que é o título do Campeonato Mineiro. O primeiro nós já conquistamos esse ano. A Supercopa. A gente não pode deixar de falar. Porque é difícil pra caralho. Nós lutamos para chegar e conquistamos. E hoje nós vamos lutar. Nós vamos deixar tudo ali dentro. Boa. Tudo! Sim. Não pode faltar nada! Sim. Decisão não pode faltar! Se faltar, a gente vai ficar no meio do caminho. E creio que aqui ninguém quer ficar no meio do caminho. Todos nós aqui queremos ser campeões mineiros. Buscar esse tricampeonato que há muito tempo não consegue aqui. E nós podemos escrever essa história, aumentar a nossa história com essa camisa aqui, que nós vimos como é gostoso ganhar aqui. Mas para isso a gente precisa se dedicar, lutar. Os duelos individuais tem que ganhar. Tem que ganhar e puxar o companheiro de minha base. Senão nós não vamos ser campeões, cara. Vamos!
Tira! Preparado, vamos continuar escrevendo uma linda história aqui, gente. Vamos lá, todo mundo junto. Exatamente, vamos lá, rapaziada. Ajudando o outro. Bora! Um, dois, três, assa, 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 galo!
título com o Galo, velho? Feliz? Já é o sexto, feliz demais. Como eu falei na entrevista, cheguei aqui pra fazer história aí, pra fazer história de ganhar título. O grupo tá de parabéns por mais um. Vamos! Conseguir e, bueno, convertir sempre é muito lindo, assim que muito contento. Gol um pouco diferente com a perna direita, né? Bueno, com a perna direita, mas le pego com a dois igual. Primeiro jogo depois da volta, né? E já levantando mais um caneco, velho. Sim, estou muito feliz. A gente trabalhou muito, meus companheiros. Agradecer primeiramente a eles, porque eles fez o trabalho tudo, né? Hoje só joguei 20 minutos, mas estou muito feliz de voltar a casa e de voltar mais ganhando um título. Parabéns. Obrigado. Faz joinha, faz joinha. Faz joinha pra ele, moço. Bate na mão dele assim, faz soquinho, bate. Bate aqui. Bate aqui. Vai. Vai. Agora na DG. Vai. Vai. Vai, tio. Vai, tio. Esqueça. Esqueça tudo. Aqui é Galo. Aqui é Galo. Ele tem um nome, fez mais um golaço. Aqui é Galo. Aqui é Galo. Cadê o rapper? Instalou a primeira, instalou a primeira. Agora sim. Modo, ativou agora o modo comemoração. Vamos lá. Top. Agradece, profe. Obrigado, Urra, cara? Sim. O Hulk de Pandora. O Hulk. Primeiro, agradecer demais e parabenizar todo mundo. A gente sempre fala que se ganha campeonato com um elenco, e foi assim. Muitos que hoje talvez não tenham jogado, frequentaram o interior do estado. Valeu demais. A gente começou como o melhor e terminou como o melhor. Não é fácil fazer um jogo único onde a pressão é toda nossa. Então, parabéns. Tricampeão, terceira vez na história do clube. Obrigado a todos aqueles. Todos, todos. Todos que estão. Indiferentemente. Não, não, não. Gracias, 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 gracias. Muito bom, muito bom.
final é só parabenizar a todos, né, como já foi dito. A gente sai da competição, como você disse, favoritos desde o início. Entramos na final do outro lado dando esse favoritismo e a gente assumimos o protagonismo, né? Saímos da competição com a defesa menos vazada, o ataque mais efetivo, artilheiro. Então isso demonstra a força do nosso grupo. E essa força do nosso grupo que a gente vai precisar o ano todo. E isso fique gravado na cabeça de cada um. Talvez vai ter um jogo ou outro que um vai sair mais triste do que o outro pelo fato de não ter sido utilizado, mas a gente tem que colocar o astral desse nosso companheiro para cima, que a gente vai precisar dele no momento certo. E que nós possamos entender que essa força, esse momento, é que vai fazer com que nós chegamos às conquistas. E é dessa maneira que a gente tem que trilhar o nosso caminho. Foi assim no Campeonato Mineiro e acredito que vai ser assim ao longo do ano todo, devido ao número de jogos. Então, parabéns a todos, vamos comemorar pra caralho, porque é foda, rapaziada, é foda ganhar. Temos que pagar o preço, mas hoje tá aqui, ó. Tá aqui, acredito que a grande maioria saiu morto, mas satisfeito com o troféu. Isso que importa, é isso que nós temos que levar pra essa temporada. Só assim a gente vai conquistar e vai escrever o nosso nomezinho ali, ó, na história do grupo. E ninguém vai tirar isso de nós. Ninguém. Vai passar a geração, entrar a geração, mas o nosso nome vai estar gravado. Independente de quem começa, de quem termina. É o nosso nome. Isso que vai nos manter e vai nos levar às conquistas. Então, parabéns a todos. Vamos lá. Parabéns. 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 Parabéns.